Bom dia, malta. Bem-vindos a mais um Vlogmas. Estamos de outfit. Tenho agora de sair de casa porque. Atrasada, atrasada, atrasada. A coisa que vocês me mais ou menos nos Vlogmas é que eu estou atrasada, mas a verdade tipo, não é bem atrasada. É viver a vida em cima da hora. Eu acho que isso é tudo. Não, é super. Eu acho que é um modo de vida. Portanto, o que é que eu ia dizer? Não estou com brincos, malta. Eu já não saí de casa sem brincos. Ah. Séculos. Mas estou com este furo, tipo, nem é o segundo. Imagina, já tinha o terceiro que já tive de tirar porque infectou. E o primeiro, que é o que eu tenho há anos, está a infectar agora. Por causa daqueles brincos super giros da Tifosi, que vocês me estão sempre a perguntar onde é que são. São os prateados enormes, muito giros, a infectar uma orelha. Portanto, não. Amigos, estamos agora na estação. Eu não estou a ver nada, está tipo um sol aqui, não tens a pressa. Conseguimos alguma coisa. Vai, Dália. Terezinha, já me estás a ver ninguém. Chegar aqui de baixo. Ah, eu sou. Olha, é muito interessante. Eu acho que eles também vão com as coisas. Não, ela é que me disse, por isso é que eu tive a ideia. Ok. Amanhã, João. É que eu tenho bem contigo. Não, ela está mais interessante, podem gravar vlogs do que com isto, é normal. E pronto, vamos agora almoçar. Consegui convencê-las a irmos ao Cima de Tadito. Porque não estava a ser Mac. Vamos. Com o jantar. Eu também, mas homem, ainda bem, porque não morre. Sumo de laranja. Sumo de laranjinha. Sumo de laranja natural. Abemos Cima de Tadito. Ai, estou com isto super sujo, calma. Ok. Portanto, já saímos do almoço. O que é que acharam do almoço, maltinha? Bem bom. Estava bem, bom, desculpa. Até nunca tinha ido ao Cima de Tadito, acho eu. Yeah. E portanto, foi uma experiência gastronómica super gira. E agora estamos a fazer tempo até irmos para tipo, as aulas. Não se pode fazer agora isso. Até. Depois eu mando para os outros se quiseres. Já saí das aulas. Eu era tipo para ir lanchar à guia. Só que a questão é. Em termos de testes e não sei o que, estou super tranquila. Mas o vlog tem de ser hoje. Ainda não está editado. Quer dizer, tenho uma parte, mas não tenho tudo, tudo. Quero deixar as cenas bem encaminhadas para poder sair a horas. O TikTok de hoje também não está gravado. Portanto, o que eu vou ter de fazer? É para casa fazer trabalhos relacionados com as redes. E não era bem o que estava a pedir. Eu queria tipo lanchar, comer um açaí à guia. Mas não dá. Tenho de trabalhar, portanto. É isso que vamos fazer, maltinha. Podemos, por favor, ignorar a minha cara de acabada? Podemos? Obrigada. Já estive a gravar o TikTok, já está preparadito, o vídeo está editado. Está agora a fazer tipo cenas. E pronto, é isto, entretanto. Eu não sou a única pessoa tipo, que faço isto, não, para me lembrar de cenas. Se eu fosse aquela cena, vocês lembram-se que era tipo This is Teddy, Teddy. Pronto, estive a fazer isso, não sei, cenas. Mas enfim, é isto. Agora daqui a pouco tenho de ir embrulhar presentes. Isto para não dizer aquilo que eu queria dizer. Que era, vocês vão reparar que a música tipo de intro está diferente, porque. Acho que ainda já levei copyright em todos os vídeos de Vlogmas. Todos. Portanto, não é giro. Não é giro, portanto, tive de mudar. Enfim, só para não estranhar imenso, por favor, muito obrigada. Malta! Estou feliz. Estava desesperada porque estava à procura de uma coisa, de um presente e estava a ligar já para todos os sítios e à procura em sites e tudo e não estava a dar em lado nenhum. E agora consegui. Estou tipo mesmo feliz porque deu certo, porque finalmente aceitaram. Propus isto ser complicado a menores de 18 fazerem coisas. Mas afinal vai dar, acho eu, portanto estou bem feliz. Porque estava tipo aqui há uma ou duas horas a te esperar. Mas pronto, acho que vai dar certo, maltinha. Portanto, é isso. Vou agora fazer um direto, porque estou a fazer direto há bem de tempo. Quero imenso ir fazer um direto. E é isso. Ok. Ok, portanto, estamos basicamente a dar-nos para Pai Natal, não é verdade? E estou aqui, tipo, com a mão escolher, porque sei que os meus primos e os meus vlogs, assim, não podem, tipo, saber o que é que está ali atrás. Portanto, boa, Sofia. Pronto. E é isto. Pai Natal chegou, maltinha. Então, a flor está ali num projeto extremamente secreto. Sim, que se chama de tirar folhas para o calógio da minha turma. Exato. Mas... Está ali com uma pantufa. Não, Pedro, porque este papel só... Imagina, o caderno só tinha, tipo, só três folhas usadas. E assim, tiro e... Dá para usar para isto. E pronto. É complicado. Olá!
O nome de Flora, eu falei com ele e ele disse que... Mas disse para cá, estava cá uma irmã. Já, não... já estamos de pijamita. Portanto, a minha tia e a minha prima... Aliás, entretanto, a minha tia veio também cá ter. Porque... Pronto, porque enfim, ficámos a ver o chazito e a pôr a fofoca em dia e também a farta nova com a prima minha, porque basicamente a minha veio muito meu e um primo meu, porque vivem dos Açores e vem cá porque é Natal, quase tipo, como assim o Natal daqui a uma semana? What the fuck? Tipo, como assim? Mas pronto, vamos a fofocar e a planear cenas para amanhã, porque tenho sempre coisas para fazer, não é verdade? Pronto, é isso, tenho uma boa arrumação no quarto, eu vos mostrar, tipo, imaginei. Eu juro que não está desarrumado. Eu sei que parece, but não está. Boa, deu certo. Portanto, pijaminha, vestido. Estou com a suéte. Está listo, onde é que está? Ah, que fofa. Portanto, malta, entretanto, obviamente, já tenho vídeo, portanto, que foi sobre ontem publicado. E estava com um bué de receio do feedback, porque... Pá, porque cenas de vida estão a dar-me bem incomodar. Pá, porque, gente, estava a ser um bocado mais, tipo, sincera. E estava com meio cenas do que é que eu ia receber. Mas recebi até agora, já. Eu não partilhei que publiquei o vídeo no Insta, se calhar era boa ideia fazê-lo, whatever. Mas recebi bué de feedback de pessoas, tipo, a dizer, não sei o quê, tu me identificas, às vezes também tudo não faço. Menos, pá, whatever, a dizer tudo, mas no fundo a dizer, tipo... Obrigada por eu ter sido sincera e que às vezes no volume se acaba por parecer que está tudo sempre bem e não está sempre, não está tudo sempre, não está sempre tudo sempre bem. Vocês perceberam? Imagina, se calhar o melhor até era ter sido eu gravar enquanto estava assim também para mostrar isso, mas também não conseguia, portanto parei, acho que foi o que devia ter feito. Sinto que fiz tudo pá, bem. E é isso, só porque sinto mesmo que se tem de ser sincero e na próxima. Pá, foi isso que eu disse ontem. Quando se tem, tipo, alguém, pá, quer ser sincero, não vou estar a fingir que está tudo bem, quando não está tudo bem. E acho uma pausa certa. E agora estamos fortes e firmes. Isto para vos dizer que, se eu por acaso, tipo, eventualmente parar, se num dia simplesmente não gravar porque não consigo ou não quero, simplesmente não me apetece, está tudo bem. Ou se vocês um dia, por acaso, não quiserem, está também coisas combinadas, mas não querem, não está, tipo... Não está a perceber, tem medo de iludir as pessoas, tipo, os vossos amigos, ou de ficarem chateados por vocês não vão, tipo, se vocês não querem isso, não estou com a cabeça para isso, tipo, não vão, ponto, tipo, se vocês estão em primeiro lugar, tipo, priorizem-se. Pai, estou com o urso na mão, eu tenho algum problema, bicho, é normal. Mas pronto, malta, era só isto, vou falar um bocadinho com vocês. Esperem isso, que vocês tenham gostado do vlog, mas ainda confuso, mas vamos assumir, não é verdade? Mas pronto, maltinha, muitos beijitos e até ao próximo vídeo.